Daqui, Sne. Aí, ó, pessoal, ó. Live Shad 11 centímetros. E ó, que galão linda. Show. Vara RBA 14 libras. Com Live Shad Flex, só tá sendo sucesso. E pescaria, hein? Muito peixe. E a frição vai cantando, hein? Puta. Vamos pôr pra cima. Que é flex, né? Aí não tem essa conversa de frição tá solta, não. Tudo galo bitelo. Live Shad Flex, 11 centímetros. E galão. Live Shad, 11 centímetros. Novamente. Aqui, ó. Já vai pra vida. O balinho no Live Shad Flex. Thank you.
galão novamente. Live chat. É muito peixe, pessoal. É muito. Pessoal, ó. Não deve não, hein? Live Shad. Tá bravo. Aí, ó, o peva. Varinha 10 libras, camarão flex. Camarão slim, e ó, galão.